Bem-vindo à Fórmula 1! Estamos de volta a uma das mais antigas e melhores pistas do calendário da Fórmula 1. Bem-vindos a Suzuka, onde a sessão de treinos livres está para começar. Uma das curvas mais intimidantes de qualquer pista de Fórmula 1 é a lendária 130R. Embora incomum, o nome realmente vem de seu desenho original, uma curva com um raio de 130 metros, iniciando logo depois do cruzamento da pista. Ao longo dos anos, devido a vários acidentes, a curva foi refeita para criar uma entrada mais reta e o que agora é uma curva para a esquerda com ponto de tangência duplo. Apesar das alterações feitas na curva por motivo de segurança, ela ainda é uma das mais desafiadoras para os pilotos da Fórmula 1. Também foi o cenário de uma das mais famosas ultrapassagens de Fernando Alonso, quando em 2005 o piloto ultrapassou Michael Schumacher por fora enquanto entrava na 130R. Faça algumas voltas para aumentar a temperatura dos pneus. Vai lá e sente a pista. Ok,
previsão do tempo.
tiver a chance, não deixe de executar alguns dos nossos programas de treino. Não é preciso fazer todos eles em uma sessão, mas eles geram dados valiosos para ajudar na estratégia de corrida e no desenvolvimento do carro. Thank you.
oficiais lideram uma punição de 5 posições no grid. Agora que todos os carros cruzaram a linha de chegada, confira de novo os 3 primeiros. Hamilton, Rosberg e Sebastian Vettel. Vamos ver como as equipes vão aproveitar os tempos deste treino para trabalhar durante o fim de semana. Voltamos logo com muito mais ação da Fórmula 1.
vamos ter nenhuma chuva, mas avisaremos se aparecer alguma nuvem de tempestade. Alguns programas para realizar durante as sessões de treino. Você pode conferir os detalhes no monitor de carros. Vamos conseguir bons dados da equipe, tanto na corrida quanto na fábrica. Então, vale a pena realizar os programas. Thank you.
Vamos dar uma olhada rápida na classificação ao final da sessão. Estes são os três primeiros. Uma Williams, Verstappen e Felipe Massa. E com isso terminamos um treino interessante. Vamos torcer para ver mais emoção durante o fim de semana. We'll be right back.
Desperdiçamos muito tempo consertando as avarias do carro. Foi um treino interessante. Vamos lembrar os três primeiros que são Raikkonen, Vettel e Lewis Hamilton. Obrigado por acompanhar o treino livre conosco hoje. Voltamos em breve com mais emoções da Fórmula 1. Só vim avisar que recebemos as expectativas da equipe para o próximo treino de classificação. Bem-vindos ao Japão e à impressionante pista de Suzuka para essa sessão de classificação que deve começar daqui a pouquinho. Esse é o tipo de pista que devora os pneus traseiros. Pelo menos é o que dizem os pilotos mais experientes do que eu. Muitas saídas de baixa velocidade representam muito esforço na traseira. É muito fácil derrapar e sair de uma curva com muita violência. Pode parecer fantástico, e nós, espectadores, adoramos ver um carro pilotando além dos limites. Mas o resultado não é uma volta das melhores. We'll be right back.
enquanto sossegamos depois da empolgação do treino de classificação, vamos ver os três primeiros. Uma Williams, Raikkonen e Sebastian Vettel. A classificação está terminada. Agora só falta a corrida. Vamos transmitir o grande prêmio ao vivo amanhã. Não perca! Como você tá? Tem informações sobre os objetivos para a corrida. Lembre-se bem delas. Damos boas-vindas ao Grande Prêmio do Japão, prova que já decidiu o campeonato de pilotos 11 vezes e que recebeu corridas memoráveis. Como esquecer a vitória de Kimi Raikkonen em 2005, largando em 17º? Ou a corrida sensacional de Kamui Kobayashi para chegar ao pódio em 2012? Em uma volta desta pista histórica, se percorrem 5,8 quilômetros. É a única prova da temporada disputada em um percurso em forma de 8. Os pilotos devem esperar forças G intensas nas 18 curvas, que oferecem as mais altas médias de velocidade de eixo do calendário da Fórmula 1. Fique de olho nas ultrapassagens na entrada da última chicane. Tudo isso vai acontecer sob o olhar apurado de Anthony Davidson, que está comigo para comentar a corrida de hoje. E supondo que o tempo se mantenha firme, onde você espera ver mais emoção hoje? Na maioria das vezes, as ultrapassagens se limitam à última chicane, ou talvez na entrada da curva 1, se você conseguir um bom impulso e a ajuda do DRS. Mas se tivermos mais sorte, vamos ver alguma valentia na curva mais fechada, a 11. Foi dela que Kimi Kobayashi se apossou no Grande Prêmio de 2010 para conseguir um impressionante 7º lugar. Como você disse, tudo isso vale se o tempo ficar firme. Sabemos como o tempo pode fechar de repente em Suzuka. E se isso acontecer, todo o prognóstico vai por água abaixo. Faltando 5 corridas, ainda temos uma chance de levar o Mundial de Construtores. A equipe precisa de um bom resultado seu hoje. Agora, vamos ao grid de largada. Com uma volta perfeita ontem, Kimi Raikkonen larga na pole com Sebastian Vettel largando ao lado. Percorrendo o restante do grid temos Hamilton, Rosberg, Daniel Ricciardo, Yuma Williams, Verstappen, Alonso, Button e Sérgio Pérez. Massa! Hülkenberg, Romain Grosjean e Sainz, Gutierrez, Kvyat, Marcus Ericsson e Rio Haryanto, Magnussen e Palmer, Pascal Wehrlein e Felipe Nasser larga do final do grid. Logo as luzes vão se apagar. É hora de irmos para a pista.